Por volta das 13 horas e 50 minutos da tarde de ontem, uma guarnição da Rotan estava realizando algumas diligências aqui pelo bairro Jardim Morada da Serra, até que eles chegaram aqui na Rua das Flores, nas proximidades do número 206. Aqui, no local, eles encontraram na beira da rua Três pessoas, eram dois menores e um já maior de idade. Os policiais deram ordem de parada, mas só que eles acabaram correndo e entrando para dentro de uma residência. Deste modo, os policiais acabaram descendo da viatura e foram atrás dessas três pessoas. E já dentro do quintal desta residência de número 206, eles acabaram abordando as três pessoas. No bolso de um menor de idade, de iniciais DSG de 17 anos, os policiais encontraram quatro trouxinhas de maconha inclusive encontraram uma corrente com pingente e também encontraram com ele um aparelho celular. Já o maior de idade Marcos Rodrigues de 25 anos com ele os policiais encontraram a quantia de 300 reais em dinheiro trocado. O outro menor de idade de iniciais AVM também de 17 anos estava com um aparelho celular mas só que ambos não apresentaram nenhum tipo de nota fiscal a respeito destes aparelhos, como também das correntes e pulseiras que foram encontrados. Os policiais ainda realizando é, uma vistoria pelo quintal da casa, encontraram um vaso com uma planta aparentando ser maconha. Todo o material foi apreendido e os menores, como também o maior de idade, foram encaminhados para o CISC para prestarem esclarecimentos à polícia. É o trabalho da Rotan aqui em Pontes Lacerda, assim como, como as demais forças de segurança para poder estar diminuindo a criminalidade em toda a região. E o trabalho estará continuando, assim como este que foi feito aqui no bairro Jardim Morada da Serra.